Olá pessoal do canal 100% Chamamé, estamos de volta aqui com o nosso bate-papo chamamezeiro, hoje com Taone Castro e nosso grande amigo aqui, Gregório Fronteira. Estamos Gregório. aqui na casa da Taone, né? Mandar um abraço aqui pro Hélio, pra mãe da Taone também. E eu andei escrevendo lá assim nos. Quem quiser pedir alguém aí e tal, o pessoal escreveu lá, ó, quero fazer uma entrevista com o Gregório, com a Tawane, então atender os pedidos aí, né? Boa noite, pessoal. Tudo tranquilo, Gregório? Opa, tudo bem? Boa noite a você, Tudo certo. Taverninha. Vamos aqui para bater uma prosa, levar um pouquinho da nossa vida para o povão, que o pessoal escuta nós tocar, né? Mas às Isso. vezes quer ouvir uma prosa, vamos contar um pouquinho da Conversar um nossa vida, pouquinho. conversar um pouco, né? Uma boa noite do Gregório, né? Estamos aqui com Taone você, Taverninha. Castro, que prazer estar Então, vendo. é a história que o pessoal quer saber muito, né? Na realidade, assim, o Gregório, você tem o seu grupo lá, que é o Gregório, o Grupo Fronteira. É, Gregório Grupo Fronteira, grupo É. de baile, né? Sim. Bailão. Mas agora essa dupla tá famosa também, que é o Gregório e a Taone. Parceria Então, grande, né? o Taveira, graças a Deus, né? A gente, essa cultura nossa, o chamamé, ela é recheada de muitas coisas boas, né? E a gente tem, eu tive a felicidade, tenho a felicidade, tenho um orgulho de hoje, assim, a minha, devido a minha carreira, gravando e tudo, então eu tenho meu grupo de baile, né? Tenho minha carreira solo, né? Que eu gravei vários CDs e DVDs, independente do grupo, carreira solo, através das gravadoras, tudo, onde eu lancei o meu estilo de tocar, através dos CDs, dos DVDs e tudo mais. E então, porém, tem também esse trabalho que eu faço com a Tawane Castro. Ela canta sertanejo, canta chamamé, toca um violão muito bem também, e a gente se uniu. Então, nós temos esses trabalhos que nós fazemos. Tem os bailes, nós tocamos por Sim. aí no estado, né? Pra todo lado, aqui em Campo Grande, e também tem esse trabalho de fazer aniversário, eu com a Tawane, quando não é assim, né, aos finais de semana, assim, porém ontem tocamos a tarde Vocês inteira, estão sendo segunda-feira. bastante acionados, pelo que eu estou É. sabendo, né? Graças a Deus, Estão então fazendo bastante. uns trabalhos top essa turma. Mas o carro-chefe é mais um chamamezão, né? Então, tanto com o grupo e como a Tawane, nós juntos também, é o chamamé, porque já vem há muitos anos, desde criança, o chamamé está na alma nossa, né? E eu criei, já toquei com vários grupos no passado, tudo direcionado em cima do chamamé, né? E hoje tem o Grupo Fronteira, que é meu grupo, né? Gregório e Grupo Fronteira, e tem o trabalho com a Tawane Castro em cima do chamamé. Mas tocamos tudo. O pessoal que leva é tudo, tocamos tudo. Todos os estilos de música, né? Aí que você canta, né, Taone, também, né? Exatamente. O Gregório tem, né, o grupo, como ele disse, Gregório e Grupo Fronteira, que é bailão, e temos essa parceria aí muito forte, né? E eu tenho minha carreira solo, né, que envolve tanto o chamamé, a vaneira, o modão raiz, a música romântica, e a gente faz uma mistura até nesses eventos que nós fazemos juntos, essa parceria. O Gregório vai no chamamé, eu vou junto no chamamé Claro. também, aí tem aquela hora que ele para, aí eu vou nos modão romântico e o pessoal E você gosta. tem um CD gravado? Então, aos 12 anos de idade a gente fez um CD demonstração, né? Ah, Nós sim. gravamos um CD demonstração, mas no ano agora de 2020 eu gravei meu primeiro trabalho profissional, Ah, sim. que é minha composição minha, História de Amor, que está disponível em todas as plataformas digitais. E aí vamos seguindo, tem novos trabalhos vindo por aí também. Então, e lembrar também que além de você estar no Spotify, o Gregório tem a obra completa também. Tem tudo, tem É, tudo. quem gosta da obra do Gregório fala assim, ah, mas onde que eu encontro? É no Spotify, né, Gregório? Tem Gosta de bastante. estar lá, Gregório Fronteira. Não só no Spotify, no Deezer, Tem um tudo. Todas as monte. plataformas, né? Todas. Beleza. Tá disponível. Bom, o pessoal. Eu olho muitos comentários, né, dos vídeos. Tem vídeo lá que tem 1 milhão, outro 500 mil. Estamos dando Diz hoje. que Graças a é Deus. pesado vocês no, na, É na internet. massa, É, o pessoal fala da sua base, que é muito, muito, muito boa, muito forte, assim. Da onde que vem isso aí? Como que você. Então, na verdade, a pessoa que me ensinou a tocar o chamamé, que inclusive a gente se emociona, eu principalmente me emociono porque a gente era muito dado, a gente era muito junto, que é o maestro Juninho Fonseca, que hoje já não está Ah, mais sim. conosco. Meu grande amigo, hoje. Então foi o Juninho Fonseca, inclusive foi aqui na varanda de casa, nós comendo, acho que era até feijão andu com pé de porco, assim vai.
Aí falou, eu chamava de Magal, Marguelo, vou te ensinar o verdadeiro chamamé, tocar bem certinho mesmo. E ali eu falei, cara, será que eu consigo? Eu falei, não, você consegue. E ali ele me ensinou, então. E eu me inspirei também muito no meu padrinho Castelo, né? Ah. São duas pessoas que o Juninho me ensinou e o padrinho foi complementando, me ensinando as notas que usam muito no chamamé, que é as notas mais pesadas, né? Eu também vejo vídeos dos pessoal da Argentina, turma que... Mas você tocava Eu tocava o básico, assim. Mas não era aquele que precisa mesmo no chamamé. E tô aprendendo ainda com os ícones aqui, né? Aqui, é, nossa. Acabou aqui. É que ser supernova já tem uma estátua. Estamos aí aprendendo. A saudade é uma estrada longa e começa e não tem mais fim. Suas léguas não voltam longe. Gregório, você começou, você lembra, assim, a idade sua, você começou sozinho ou já num grupo? Então, quando criança, né, nossa família, tanto por parte do meu pai como por parte da minha mãe, eles eram muito baileiros, muito festeiros, a família fazia muito baile, comemorava, e ia. E tanto da família do pai como da mãe, sempre tocaram violão, cantavam nas festas, né? Não profissionalmente, mas chegava naquelas épocas, não tinha muito de ser profissional dentro da música, né? Nosso interior, aqui no nosso estado, era difícil, né? Mas eles tocavam, todas as festas ia, meu avô tocava demais viola, violão e tudo. E eu fui, nasci vivendo, convivendo com eles quando eu criança. Mas, então tinha o instrumento na sua casa, já tinha os instrumentos? Não, aí eu vendo eles cantarem viola e violão, aqueles bailes. Não tinha sanfona. Só que aí, eu já com 8 anos de idade, eu vi um acordeão uma vez. Com 8 anos eu peguei acordeão, meu avô falou, ensina umas coisinhas ali, meu avô muito inteligente, negócio de música.
passou um pouquinho. Aí eu com 8 anos, 9 anos, eu já estava 10, 11, aí com 12 anos o pai comprou uma sanfona para mim. Aí foi onde eu deslanchei. Aí com 6 meses que eu estava com a sanfona, eu já comecei a tocar em baile por conta própria. Foi Deus que colocou, e por conta própria fui pegando e fui tocando e caminhando. E hoje a gente está aí, né, divulgando a nossa cultura, graças a Deus, com muito trabalho, muito assim, ensaios, né? E o acordeão, dormia com o acordeão, assim, ela na minha cama ali, eu dormindo com ela, acordava, pegava, era de noite, era qualquer horário. Então foi assim. Porque na realidade hoje tem professor, tem projeto, tem mil coisas. Antes tem. Então você tinha que se virar sozinho mesmo. Na época não existia como, né? E aí a gente ouvia, fui ouvindo. E você morava no campo, sim? Ou era é, nós estamos toda família de camponês, né? Tanto do lado do pai como da mãe, tudo trabalhava no campo, mais do camponês. Ainda, né? Era mais difícil no campo, não existia. E na época existia uma dificuldade muito grande, porque não existia acordeonistas aqui no estado, sim, né? Ainda bem que surgiu o nosso saudoso Zé Correia, que lançou o disco dele através do disco, do rádio, e tudo, foi pegando, foi pegando e executando. E hoje tá aí, né, gente? Tá aí, né? Tá aí, depois eu... Como que você fez, assim, para você tirar as primeiras músicas, assim? Você tinha... Eu peguei o acordeão e ouvia, porque desde criança eu via meus avós tocando, meus tios, tudo, né? Mas não tinha acordeão, mas eu ouvia no rádio, né? Ah. Os programas de rádio, tudo. E eu via, aí eu comecei a pegar. Uma das primeiras músicas que eu comecei a tocar na sanfona foi o Parapedro. Todo mundo conhece o Parapedro, claro, lá do Rio Grande do Sul. Aí depois veio algum shotinho, algumas coisinhas, Cana Verde, aquela marchinha, né? A primeira fase do baixo que eu peguei foi a marchinha. Aí depois, e foi difícil, porque não tinha acordeonista se espelhar. O sanfoneiro que tinha na época era tudo de São Paulo. Não tinha acordeonista, que era Rezendinho, que é de Goiás, Rezendinho, é Nardelli, que é de São Paulo, Marozan, que é de São Paulo, e outros e outros. Então a gente tocava, mas ele não tocava no baixo ali, sabe? Só marcação. Mais o teclado. E a gente aí foi pegando. Mas aí surgiu o saudoso Zé Correia, foi onde ele tocando no baixo, aí foi, putz, aí foi. E ouvindo também, desde criança, ouvindo o programa Argentinos. Eu ouvia os programas daqui, mas eu acordava de madrugada para escutar o programa argentino que existia. Então, esse sempre. Era o lado bom da Rádio AM, né? Então, era nas AM, eu acordava 4 horas da manhã para escutar o programa, que era de Poçadas, Mitierra Roca. Porque eu via aqueles argentinos tocavam, mas como que toca desse jeito? Porque é diferente. Claro. E eles tocavam. Só que aí você vê como que Deus abençoou tanto, que hoje o meu estilo que eu lancei é meio assim, meio igual eles, assim, o estilo de tocar na sanfona, sim, né? É diferente do Zé Correia, do Saudoso, diferente do Dino, diferente de um, de outro, o meu estilo, graças a Deus, Deus abençoou que eu criei. Deus deu essa coisa para mim criar esse estilo, né? É diferente um pouco. É a identidade que é difícil da pessoa ter, né? Thank you.
agora aqui, você já recorreu bastante, tipo, viajou por aí tudo assim, tocando? Mas é, graças carreira, a Deus. Por quantos anos que você está? Então, desde criança, né? Aí com meus 15, 14, 15, aí comecei a trabalhar com duplas, né? São Paulo, Araçatuba, Paraná. Viajei bastante com dupla naquela região ali, né? Mas eu sempre tive convite de várias duplas de São Paulo, inclusive o saudoso o Zé Rico, né? Milionário Zé Rico na época, eles mais pelejaram para mim tocar com eles. Mas eu tive que explicar para eles, eu amo chamamé, eu toco assim, mas eu toquei com muitos também, grupo paraguaios também. Né? É, eu viajava para São Paulo, assim, e sempre encontrava com os paraguaios, deixava, às vezes eu ia com os paraguaios também tocar, então convivi. E o chamamé é sempre, porque eu sempre pensava assim comigo, e é assim, né? O acordeonista com dupla, ele deixa um pouquinho de executar o que é o nosso estilo, né? Já com os paraguaios, não. Com os paraguaios era polca paraguaia, guarani, chamamé era o estilo nosso. E para mim era o meu sonho e tocava já com eles, então viajava por aí tudo. É, pro Paraguai também, andei indo também com esses paraguaios. Então foi assim, né? Desde criança, já com 14, 15 anos, viajando por aí. Isso foi para São Paulo, Paraná, Goiás, para todo lado nessa cidade do interior de São Paulo, na capital também. Agora, por último, a gente depois já aqui em Campo Grande, trabalhando profissionalmente em cima da cultura do chamé, já com disco gravado, eu tive na Bahia também, fazendo puxa show. Vida. É. Então, graças a Deus, é assim, né? Tudo, né? Tive convite para ir pro exterior, tive convite para ir na Espanha, mas não deu certo porque eu estava super agendado, não deu certo de eu ir para lá. Agora, esses dias para trás, tornaram a ligar para a gente, sabe? Então é assim, mas por conta do trabalho, eu tenho uma responsabilidade muito grande. Se eu fechar um trabalho com você, eu não deixo, Então foi o que aconteceu. Eu tive vários convites já assim, para ir para o exterior, mas não deu certo. E nós temos a Argentina aqui também, agora, né? Corrente, você está todo ano, o pessoal está convidando para ir lá. Já estive lá, você sabe isso aí? Campesina. Foi Amanhecer Campesina. Amanhecer Campesina. Amanhecer Campesina. Esse aí? Essa aí. Lá maior. Vai bater 1 milhão logo. Ei, meu Deus, cara. Parceria nossa, e ela toca um violão, todo mundo tá vendo, as pessoas chegam em mim e falam, Gregório, mas que
menina que toca violão aquela? Quem que é? Sua filha? Mas toca violão demais, Gregório. Desse jeito o povo vem em cima da gente. Mas como é que tocam a base, né? Muito gostoso. E a gente que executa instrumentos, todos os acordeonistas aí comentam, mas que base bonita que ela faz. O Marcel Correia também falou esse dia pra mim, Gregório, mas aquela menina tem uma base gostosa de tocar sanfona, ela segura certinho. Então são essas coisas. E ó, e nada entrar na escola, não. Foi só assim, tranquilo, sem roda. Não... Família, os avós, os tios, são tudo. Meu avô tocava. Então violão. Tá no sangue também. Tá no sangue de família. Minha avó cantava, tocava, meus tios, a minha tia, tudo cantava. Então, a família paterna sempre gostou de chamamé, né? Irmãs Freitas, André Andrade. E eu vim, tá no sangue, sempre em casa, então... sempre teve roda de viola de amigas e familiares, ali sempre tinha um bucheiro, um vinho, e eu gostava de estar ali no meio, fui aprendendo a gostar da música sertaneja. Muitos anos atrás, né? Nos 6 anos eu pedi o primeiro violão, né, pro meu pai, aí fiz 3 meses de aula, completou 6 meses, aí depois fui aprendendo, meu pai me ensinava um pouquinho também dos acordes, aí depois eu fui aprendendo com os amigos e estou aprendendo. E os festivais? Então, os festivais, participei de alguns, mas eu prefiro mais assim... Tá, mas você ganhou um importante. Ganhei. Fala aí pra nós. Foi em 2016, no Festival da Morena, que foi de músicas autorais. Fiquei em primeiro lugar com a composição minha. Era gente de qualquer lugar. Muitas pessoas. E foi na TV Morena. É. Aí eu nem pensei na hora lá, tinha muita gente, pessoal com piano, um monte de coisa lá. E também batendo um friozinho na barriga, né? Rapaz, com certeza. Aí, rapaz, foi falando, foi chegando terceiro lugar, foi chegando segundo lugar, e só foi eu, meu violão, Deus, Nossa Senhora Aparecida. Aí foi chegando terceiro lugar, foi chegando segundo lugar, falei, meu Deus, não passei não. Aí a minha música se chama Terra Encantada, né? Composição minha do Nelson dos Santos. Terra Encantada e o Canto dos Passarinhos. Na hora que falou Terra Encantada, eu falei, rapaz, você não creio não. O pai foi o primeiro a pular, eu nem acreditei. Na hora que chegou no segundo, até tirei o chapéu. Eu falei, pai, não passei não. Me atrapalha.
abençoando. É. Deus, Nossa Senhora Aparecida nos abençoando e vem acontecendo muitas coisas, assim, que eu, assim, que tô gateando na música, é algo surreal, né? Igual esses dias mesmo, nós tivemos um convite muito especial que eu, se me permitir, eu quero comentar aqui. Pode, claro. O pessoal da TV Morena, né, me deram um título que eu nem esperava por esse título, que eu sou a nova representante da nova geração de chamamé, né, a nova geração representando o chamamé, e também a música raiz. Então, me concederam esse título, eu nem esperava por isso, passou numa quinta-feira e numa sexta-feira. Eu assisti a... O Gregor falou assim, eu não vou nem dormir. Eu falei, piorou eu. Então, mas acordou super cedo pra assistir a matéria. Foi aqui na sua casa. Foi aqui, né? em casa. Assistia, tá em casa. No quintal da minha casa, que é minha humilde residência. Então, foi algo assim que fizeram a matéria pra mim. E comentando isso, né, que eu tô representando a nova geração. Então, cara, chamamezeira. E merece. E outra coisa, eu acho que você tem que ser inspiração para as outras meninas, né? Porque o chamamé, ele tem muita representação masculina, né, Gregório? É verdade. Se a gente for puxar de mulher, são muito poucas. A Luciana chamamezeira, tem a Jaqueline. Tem a Jaqueline, a Luciana. Tem uma outra menina que está vindo agora. Sim, mas não dá 5 pessoas para tal, de 6? Não é poucas, é poucas. Então, acho que tem que ter uma presença igual a você para... incentivar aquela pessoa a falar, puta, é legal, eu quero, não só chamamé, mas... Sertanejo, né? Geral e tal. Geral. Isso aí você merece. E outra coisa, você acha que o pessoal não tá acompanhando, vê, entra num vídeo lá, 600 mil, outro 1 milhão, não sei o quê. Porque viraliza, né? Viralizou as músicas, os vídeos de vocês. E o pessoal, é algo assim que a gente fica até impressionado, né, Gregório? É criança, a gente tá tocando ali, chamamé, igual esses dias, nós. Eu nem esperava, olha como foi as coisas. Aquele dia mesmo, né? Ele tava presente aqui, eu nem esperava. Um colega nosso, né, o Jailson, falou assim, faz um arroz carreteiro aí que eu tô levando o seu Moacir, que é aí na sua casa, o seu Moacir do Ares do Chamamé. Rapaz do céu, aquele dia foi coisa linda demais, né, Gregor? Meu Deus. E as crianças fica junto comigo aqui, senta no meu colo e fica escutando o chamamé, dançando. Então, eu, assim, fico muito feliz demais da conta. É algo, assim, que é difícil da gente explicar que esse sentimento. É bênção de Deus mesmo. Só tenho a agradecer. Não, o sentimento é de gratidão mesmo. Gratidão por tudo que vem proporcionado em nossas vidas. Eu quero que você inspire mesmo. As meninas, porque da parte dos guris tem bastante, né, Gregório? Gurizada nova, assim, tem. Tá tocando. Rapaz, tem muita gente vindo, mas tá tocando muito mesmo, muito, muito menina. E foi de uma época pra cá, né? Uma época, quando eu cheguei aqui em 89, 90, o pessoal não era tanto assim, existia muita música gaúcha, gauchesca, que é lindo também. Isso. Que hoje é muito, o pessoal do Rio Grande do Sul, mas que foi bom também, que incentivou muito. Aí você toma atento, né? O pessoal, pô, nós somos Mato Grosso do Sul. Então, tá, mas bom? Eu acho que isso aí serve pra dar um susto. Não sei se você lembra dos Piazitos do Sul. Então, os Piazitos. Eles lotavam todos os bairros. Os Piazitos eram o... Mas aí eles chacoalharam, porque depois o pessoal começou a montar os grupos e já com a cara mais nossa. Na época, então você vê, na época tinha os acordeonistas que existiam aqui, que assim, tinha muitos, mas não era tanto. Era o saudoso Zé Corrêa, né? Que já tinha ido há um tempo. Aí tem o Dino Rocha, né? O saudoso também agora. Mas era o nome, é o nome, que a gente tem um respeito muito grande também. Tem o Marcelo Corrêa que está aí, um nome. Mas se resume em poucos nomes. Hoje tá para todo lugar que você vai, os bailes, para todo lugar que você vê, tem umas meninadas tocando chamamé para danar mesmo, por conta do que aconteceu no passado. Aí que eu cheguei para cá em 89, 90, 91, trabalhando por aí, aí fui vendo. Aí Deus abençoou tanto, que eu fui tocando também, o pessoal começaram a ver, aí fiz contrato com gravadora, tudo, e lancei o meu estilo. E hoje eu lembro quando explodiu o Chama Campeira, também você fazia parte, né? O Chama Campeira, na verdade, eu que fui para Camapuã, junto com as meninadas lá, montamos e criamos o Chama Campeira lá, o pessoal de lá. Direcionado em cima do chamamé.
E depois do Chama Campeira você veio o seu CD solo. É, aí eu parei de tocar com a Chama Campeira. Quando eu parei de tocar com a Chama Campeira, eu estava 11 anos ali, lá em Camaponha, eu aqui. Ali já, quando nós gravamos o primeiro CD, gravei duas músicas. O primeiro CD do Chama Campeira foi onde eu gravei dois solos. Aí, para nossa sorte, para a felicidade dos artistas sul-mato-grossenses, criou-se duas gravadoras, que era a Sapucaí, do Dono Merlotti, e a Pantanal. Então, as duas concorrendo uma com a outra, que era dos Telós. E na época, quando eu lancei o Chama Campeira, o CD, eu gravei duas músicas, que é Um Sentimento Correntino e Tardecitas Primaveral. Completamente diferente de todos os outros acordeonistas. Quando o pessoal escutava, mas que música bonita, porque é um estilo diferente, né? Aí o Dono Merlotti, né, que é da gravadora... Chegou da Sapucaí? Da Sapucaí. Aí ele chegou em mim e falou, Gregório, vamos gravar. Eu falei, mas eu... Não vamos, ele e o Edson Crispim, né, os dois eram sócios. Vamos que vamos. Eu falei, mas eu... O meu sonho é gravar logo, mas não vamos. O Guarani era o produtor na época ou não? O primeiro CD que eu gravei não era o Guarani. Depois que o Guarani entrou. A Sapucaí foi extinta, aí a Pantanal... pegou o Gregório, levou pra lá. Gravei, acho que 4 ou 5 trabalhos pelo... E no geral, você sabe quantos? Assim? DVD, CD? Eu devo ter uns 18 já em tudo. Graças a Deus, né? Então, Gregório, talvez você não lembre, cara, né? Talvez, com certeza não vai lembrar, eu era bem moleque, quando vocês foram lá no bar do meu pai, vocês queriam o contato da Adelinha para poder liberar, não é, vocês queriam ter o contato com a Adelinha, daí alguém falou, o Taveiro é muito amigo da Adelinha,
Eu tava lá no bar, vocês sentaram na mesa assim, debaixo de um pé de manga. Aí vocês falaram, ah, a gente queria gravar a música delinha, queria o telefone dela, o contato, daí... Eu creio que nesse dia que eu fui lá, eu devo ter ido lá para pegar o endereço ou também para a Delinha... Eu acho que encontrar com a Delinha lá. É, encontramos com a Delinha, porque... Exatamente. Eu conversei com a Delinha, um dia que eu conversei com ela antes, que ela autorizou, eu falei, marca lá pro Taveira. Exatamente. Lá. Aí foi lá. Eu cheguei lá, ela tava... Vocês sentamos lá para poder ela autorizar. O Jorge Carvalho levou um gravadorzinho pequeno e ela sentou... Ela e o Jairo, saudoso. Nossa, Jairo, é sentado junto ali. É. Aí eles fizeram o tararã da música, pararará, e o menino gravou as coisas da música ali. Aí foi onde eu peguei essa fã depois e transferi. Porque era inédita a música, né? Era inédita a música. Porque a Delinha não tinha interesse de gravar na época, ela falou que... É verdade. Mas depois, acabou gravando depois de muitos anos. É verdade. Aí vocês arrebentaram. Graças a Deus, foi um sucesso para nós. A gente só tem que agradecer a Delinha, não esquecemos nunca, porque foi maravilhoso o ato que ela fez. E era difícil, porque eu não, a gente conhecia, mas não tinha aquela coisa de chegar assim e pedir a música. É. E ela, na hora, e aconteceu tudo no momento certo. Eu estava lá em Sidrolândia, nós estávamos todo mundo chama campeira tocando isso. Ia tocando assim no lado, de repente deu um intervalo, acabou a luz, e eu sentei do lado dela ali, né? Papai, e prosa coiseirada tudo. Aí eu peguei e fui na ouvida, falei, então, Delinha, aí foi aquela prosa bem tranquila. Não, Gregor, a música é sua, a hora que você quiser. Eu faço o seguinte, aí você conhece o Taveira? Eu falei, agora. Então marca, ó. Isso era num domingo. Falou, eu falei, terça-feira, vai lá na Taveira lá que eu vou passar a música pra vocês. Poxa. Eu tava lá aquele dia, que coisa boa. Ah, não esqueça, cara. Eu acho que você não era nem nascido, não, viu? Não, acho que não. Isso aí foi, nós gravamos em 97, ixi, isso aí foi em 96, por aí, 96 pra 97. Nem pensar. Então são momentos que a gente não esquece, a gente tem o prazer de falar que são momentos na carreira da gente, artista, porque tudo ajudou, né? Eu também quero mandar um abraço pra Delinha, se ela tiver assistindo. Porque lá era o escritório da Delinha, vocês então sabem. Todos os negócios que ela tinha pra resolver, resolvia lá. Resolvia lá no Taveira, né? Sentava lá debaixo do pé de banho. Quintal lá do seu Taveira, famoso, né? Mas foi pra gente conversar, a gente vai ficar a noite inteira falando aqui. Bom, vamos finalizar, né? E eu queria deixar, tipo, contato de telefone de vocês e também se você tiver alguma mídia social, YouTube, Insta, é só falar que depois eu vou colocar. No rodapé. O colega que fala rodapé. Então o pessoal que queira saber mais, né? Está sempre acompanhando aí. Carreira, vida, cotidiano de Tauane Castro, basta acessar nas redes sociais Tauane Castro com TH e 2N no final, tanto Instagram, tanto Facebook, YouTube, se inscreva no meu canal. E telefone para contato é o 9194-6482, 9194-6482-67, fala diretamente comigo e depois a gente vai conversando. E do Gregório, é Gregório Fronteira nas redes sociais. Gregório eu vou colocar. E o Gregório, assim, quem quiser ver vídeo dele, entra no 100% de chamamento. É, vocês sabem. Deve ter uns 50 vídeos. Rapaz, me fala, esse canal 100% de chamamento, meu Deus. Gostou do vídeo. Coisa bonita. E quem quiser dar uma força, pode se inscrever lá. É aqui, ó. Eu quero aproveitar aqui e mandar um abraço pro pessoal lá de Corrientes, que eles, Porto Tirol, Argentina, eles entram e mandam no meu zap, como fala também, através do Facebook, do zap e também da mensagem. Eles mandam muita coisa de lá pra cá, o pessoal lá de Corrientes, Argentina, o pessoal que é fã. O povo, graças a Deus, são muito fã da gente lá. Inclusive agora, depois que nós fizemos aquela gravação pra Porto Tirol, que nós não podemos ir lá, né? Aí fizemos uma gravação virtual, né? E eu estava em casa, então o pessoal hoje mais curte muito. E depois também, por causa do meu DVD, tem a Fronteirinha, que é tudo lá. Fronteirinha é o Domador, essa é a música que mais roda lá na Argentina. Então, mandar um abraço, um beijo para todo Corrientes. E nós também, né, aproveitar que nós, eu principalmente, o Gregor também, queremos agradecer você, né, por esse incentivo e reconhecimento à nossa cultura, ao nosso chamamé, que hoje Campo Grande, né, é a capital nacional do chamamé, e nós que somos chamamezeiros natos,
esperávamos por esse reconhecimento, né? E estão quando nós, inclusive, né, quando nós como sabe, estava lá na roda de amigos, lá no quintal do seu Taveira. Então a gente, obrigada, Taveira. Não, claro, eu trabalhei esse bastante. Reconhecimento. Depois daquele vídeo, né, nós participamos do festival de Porto Tirol, né, Chaco. Acho que tá com, né, nem sei quantas visualizações, tá? Acho que coisa mais linda do mundo. Acho que o primeiro chamamé, acho que acho que Entardecida Primaveral, coisa assim, não lembro. Mas, esses tempos atrás até recebi uma mensagem, o pessoal tava aqui numa faculdade aqui de Campo Grande e colocaram lá no telão. Quem? Nós aqui. A gente fica feliz demais. Eu vou puxar a sardinha pro meu lado. Foi eu que gravei aquele vídeo. Foi ele, eu que produzi aquele vídeo. Tudo que produziu. Tá, é linda, linda, linda. Foi a coisa mais linda. É verdade. Então tá bom. Agora, eu sei que o pessoal que acompanha o canal gosta muito de música, então vamos deixar vocês fazerem uma parte de música agora. Vamos. Certo? Obrigada, gente. Deus abençoe todos vocês. Obrigado pelo carinho, pela força e por gostar do nosso trabalho, né, Gregório? É. Levando a nossa cultura sumatogrossense para todo o Brasil. E tamo aí. E tamo junto. Beleza. Qualquer coisa é só ligar para nós vamos lá. Acessem nas redes sociais. Vamos deixar tudo tudo aqui, ó. Tá no rodapé. Até mais, pessoal. Obrigada, obrigado. Gente. Vamos fazer um chamamento, então? Não. Você grava. Ah, esse aqui vai dar. Olha uma chama mesira. Que nota que é? Fá. Toda você pediu, agora eu vou. Ah, tá bom. Tá bom, né? Desculpa aí. Né? Fazer um Lá maior. Léo. Las Três Estrelas. Ela tem um charme bonito. Você vai, agora você vê. Acho que eu lembro dela. É, depois você vai lembrar. É Lá maior. Lá maior aí. Esse é o outro.
você sabe como é. É, violãozinho que eu tiro com o chapéu, hein? Fazer o domador bem gostoso aqui pra você, senão você não dorme hoje, se não escutar o domador. É a música dela. Agora eu já sei, né? Quando eu fazer, eu falo, toca a minha, eu já sei qual que é.